falando sobre os 53 anos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, é um sinal que ela fez muitas coisas nesta cidade. Muitas aulas, muitas pessoas saíram da sarjeta e vieram porque eles estão servindo a Jesus. Esse é o trabalho que a Igreja está fazendo na cidade de Palos Cassal já há todo esse tempo. E nós queremos continuar levantando sempre mãos santas, fazendo esta obra maravilhosa que o Senhor tem colocado sobre os nossos ombros para fazer e realizar. Então eu entrego esta palavra em nome de Jesus. Graças a Deus. Quero aqui agradecer a Deus por esses 53 anos de Palos Cassal, que está na Assembleia de Deus, para nós uma alegria, um prazer. E também pelos 4 anos do pastor Cristiano, nosso pastor presidente, que está aí cuidando da igreja. Nós somos felizes com ele, que Deus abençoe, continue abençoando a sua família, dando força e graça e saúde para ele. Estamos juntos nessa caminhada do Senhor Jesus. Um abraço, pastor Cristiano. Eu também agradeço por mais uma oportunidade de poder participar do aniversário da igreja, de necessidade. Tantos anos, 47 anos de evangelismo já aqui, que eu aceitei Jesus, sou grato a Deus, também pela vida do pastor, e é uma honra em poder passar mais esse aniversário da igreja com saúde e com alegria, apesar de todas as outras dificuldades que o mundo está passando, Jesus está dando vitória, e eu espero que Deus abençoe, que nós possamos juntos estar abraçados e Jesus buscar a sua igreja. Eu desejo para todos os irmãos uma boa paz e muitas festas por essa alegria desse aniversário que temos realizado agora neste momento. Essa data tão especial que a igreja está completando aqui em Palos Cassal, é uma alegria a gente poder fazer parte desse convite tão maravilhoso, de tantas coisas boas que Deus tem feito na nossa vida. E que Deus abençoe que nós possamos viver muitos e muitos anos nessa alegria. Eu quero saudar a mais da igreja com a doce paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E agradecemos juntamente com os obreiros que aqui se encontram pelos 53 anos da Igreja Assembleia de Deus de Palos Cassal e também fazendo menção do pastor Cristiano pelos 4 anos que ele já tem pastoreado aqui em Palos Cassal e fazendo um apanhado de muitos outros pastores que também tiveram em Palos Cassal, desbravando Palos Cassal, que expuseram as suas vidas por Palos Cassal, começando pelo pastor Franklin. A irmã Edraína, sua esposa, que foi pastor aqui em Palos Cassal por 4 anos. E também o Carlinhos, depois o pastor Franklin, o pastor Carlinhos, depois o Goldsteiner, pastor Belo, e o Paulino, Valdir, Godoy, Abraão, Jairo, João Nunes, Valmir, Oziel e Cristiano, agora que está completando os seus 4 anos. Meus parabéns a todos esses irmãos que ainda estão junto conosco e também aos saudosos que já partiram dessa terra, mas que deram as suas vidas por Palos Cassal. Muito obrigado. Quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor e dizer que é um motivo de alegria eu estar aqui participando, né, desses 53 anos da nossa igreja aqui em Palos Cassal. E também, né, sou grato a Deus pela vida do pastor Cristiano, que por esses 4 anos do pastorado dele aqui na nossa igreja, sou feliz, né? Então, desejo aqui que o Senhor venha abençoar o pastor Cristiano, né, no seu ministério, na sua família, na obra de Deus. Que tudo que ele está no seu coração, tudo aquilo que ardeia no seu coração, nós cremos que o Senhor está no controle de tudo, né? Então, que o Senhor ele venha continuar honrando o pastor Cristiano nesse trabalho que ele já está aqui fazendo, prestando na nossa igreja. Então, é o meu agradecimento em nome de Jesus. Com muita alegria estamos aqui comemorando 53 anos da Assembleia de Deus em Barros Cassal, onde passou vários pastores por aqui, abençoados, deixaram marcas, e já uns partiram, outros ainda existem, e que Deus continue abençoando esta obra. E os 4 anos do pastorado do pastor Cristiano Fogo, o aniversário dos 4 anos dele aqui, um bom trabalho que Deus está abençoando. E vai continuar abençoando em nome de Jesus. Eu quero saudar a igreja com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos felizes, irmãos, nesta oportunidade que Deus nos dá
de nós estarmos reunidos para comemorar essa data muito importante para nós, que é os 53 anos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Barros Cassal. Ao longo desses anos, muitos foram os pastores que passaram por este campo de trabalho e deixaram o seu legado, deixaram a sua marca, trabalharam em prol da obra de Deus. Mas nos últimos 4 anos, o trabalho foi dedicado pelo pastor Cristiano e pela sua família. O pastor Cristiano foi um homem que chegou aqui com um grande propósito em seu coração. De fato, irmãos, que as dificuldades eram bastantes, os desafios eram grandes, mas o pastor Cristiano tinha no seu coração uma certeza, que Deus estava com ele. Ao longo desses 4 anos, o que nós vimos foi o pastor Cristiano correndo atrás de almas, investindo pesado na evangelização, investindo pesado nos programas de rádio, que foram ampliados, irmão, dobraram 3 vezes os horários dos programas de rádio. Então o pastor Cristiano se dedicou-se muito em prol à obra de Deus, também construiu templos, também fez aí ampliações, está fazendo ampliações, está se dedicando muito em prol à obra de Deus aqui neste lugar. Eu quero louvar a Deus por esses 4 anos, pastor Cristiano, aqui, e que se venham mais 4, mais 6, mais 8, quantos o Senhor Deus assim quiser. Que Deus abençoe ricamente a vida do pastor Cristiano aqui no nosso meio e que ele continue sendo essa pessoa como referência aqui em Barros Cassal. Que Deus abençoe a todos, um grande abraço. Temos essa oportunidade, saudar a igreja de Barros Cassal, também de todos os irmãos que acabaram de dar o seu testemunho, seu parecer, desses 53 anos de aniversário da igreja de Barros Cassal, Assembleia de Deus. Também a nossa homenagem ao pastor Cristiano, à sua família e todo o ministério da igreja. Queremos orar e pedir que Deus abençoe esses 53 anos e possamos continuar na presença dele. Senhor Deus e Pai, amém. Nós te adoramos, Senhor Jesus, glorificamos o teu nome.